Queridos filhos e filhas, obrigado por me deixar entrar na sua casa. E convido você a fazermos juntos a experiência da Hora da Misericórdia. Desejo de Deus, vontade de Jesus e como Ele nos disse, sede misericordiosos como vosso Pai do céu é misericordioso. Experimentemos agora a misericórdia de Deus para que possamos transbordar a misericórdia para com nossos irmãos. Filhos e filhas, eu quero acolher como obra evangelizar é preciso a sua intenção. Eu estou aqui e toda uma obra orante acolhendo o seu pedido. Como você está hoje? Como você se encontra? Deus pode fazer mais na sua vida. Acredite, tenha fé. Deus tudo pode. Ligue 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Diga comigo: Deus tudo pode. A sua intenção é para agora, para o terço de amanhã e para ser levado nas santas missas. Rezemos na hora da misericórdia o terço das santas chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos ao primeiro mistério, contemplar Jesus que se revela como caminho, verdade e vida. Jesus assim diz: eu sou o caminho, a verdade, a vida. Senhor, fazei-nos contemplar esta revelação, que busquemos, ou busquemos como único caminho, o queiramos como vida plena e que vivamos na plena verdade. Me ajude a rezar pela juventude. Você tem jovens na sua casa? Vamos pensar nos jovens. Diga os nomes. Pelos nossos irmãos, irmãs, que se tornam alvos fáceis de tantos males. Pela juventude sadia e cristã, rezemos. O primeiro mistério do terço das santas chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas.
meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos o ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo. E no segundo mistério do terço das santas chagas, contemplemos Jesus curando o cego Bartimeu. Jesus passa e o cego Bartimeu grita: Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Façamos nosso esse grito do cego Bartimeu: Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Peçamos a Deus, como fruto desse segundo mistério do terço das santas chagas, que tire todo o medo, que tire toda a paralisia da fé, que tire toda a falta de coragem de um recomeço. Você tem medo? Qual é o teu medo? Coloque diante do Senhor agora. Tirai esse medo, Senhor. Faça-me caminhar de novo. Nesta intenção, rezemos o segundo mistério na hora da misericórdia do terço das santas chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Ah, meu Jesus, nesta hora da misericórdia, como felizes somos de poder aproveitar os frutos da vossa misericórdia. Nessa hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos juntos contemplar, no terceiro mistério, Jesus que nos diz: eu sou a videira, vocês são os ramos. Meu Pai é o agricultor. Se permanecerem em mim, produzirão muitos frutos. Senhor, faça com que teu Espírito seja seiva a nos nutrir, e como fruto desse Espírito Santo em nós, produzamos muitos frutos no mundo, na igreja, você que está em casa. Peça esse Espírito Santo. E vamos colocar como intenção todos os leigos, todos
os que trabalham na vinha do Senhor. Vamos rezar por aqueles que são voluntários, aqueles que são de pastorais, de movimentos, de força, de unção, Senhor. Lembre o nome de algumas pessoas agora. O que te vem agora? O nome de uma pessoa. Reze. Nas santas chagas, neste terço, o terceiro mistério, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, onde o Filho se entrega ao Pai por amor. No terço das santas chagas, somos chamados a contemplar o encontro de Jesus, nosso Salvador e Redentor, com Zaqueu. Ah, Senhor, eu quero ser Zaqueu, eu quero te encontrar. E eu quero ouvir a mesma frase que disseste a Zaqueu: hoje a salvação entrou na tua casa. Senhor, que a salvação entre em minha casa. Rezemos este mistério, o quarto mistério do terço das Santas Chagas, em favor dos desempregados, em favor dos que estão precisando, necessitados de um emprego. Rezemos nesta intenção. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Queridos filhos e filhas, louvado seja Deus que nos dá graça de todos os dias mergulhar nessa hora da misericórdia. E nesse quinto mistério do terço das Santas Chagas, somos chamados a contemplar nosso Senhor Redentor, pedindo os frutos da redenção, contemplar Jesus que anda sob as águas. Não tenho medo, sou eu. E Pedro: Senhor, deixe que eu ande. Venha, Pedro. Sem medo, venha. Peçamos como fruto a libertação. E de modo particular, a libertação de todos os dependentes químicos.
que não tenham medo de vencer as forças contrárias. Tem alguém que você conhece, alguém que você gostaria de dizer: Senhor, que essa pessoa consiga andar sobre as águas revoltas, os ventos contrários. Liberte esta pessoa da dependência química. Rezemos o quinto mistério do terço das Santas Chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Queridos filhos e filhas, estamos por terminar hoje, na hora da misericórdia, o terço das Santas Chagas. Mas você tem algo no seu coração e gostaria que colocássemos na missa, amanhã, no terço da misericórdia, no terço das Santas Chagas, por você? Por favor, sinta-se à vontade de ligar 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1 é fácil. A nossa equipe irá atender você, anotar a intenção e nós levaremos no altar do Senhor. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Agora, juntos, concluamos esse momento do terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Ainda como parte da hora da misericórdia, convido você a ficar comigo. O intervalo é rápido. Eu volto com testemunho, com aconselhamento e, claro, a bênção da casa, da família. Voltamos já. Que bom que você está aí, com o televisor ligado, com o rádio ligado ou na internet. Estar aqui todos os dias é uma decisão minha, da obra Evangelizar, claro, com a ajuda dos nossos associados. Nós não teríamos como manter toda essa estrutura se não fosse os nossos queridos associados. Mas a decisão de estar agora com o televisor, o rádio, a internet aberta, a decisão é sua. Parabéns. É sinal de que você entendeu
que nas santas chagas de Jesus nós temos a graça da redenção. E de modo particular, neste novenário, o quarto dia da novena, por intercessão de Nossa Senhora, pelas santas chagas de Jesus, dai a graça do dom da maternidade. Por que o Senhor está fazendo essa novena, Padre? Quantas pessoas. E eu digo mais, às vezes eu fico impressionado, que às vezes são mães, sogras que fazem para as noras, para os filhos. Porque o problema não está só na mulher, o mundo ainda é muito machista. Por isso o dom da maternidade envolve marido e mulher. Claro, deve-se pedir o dom da maternidade, sem dúvida, o dom do útero. Mas e quando não é a oportunidade e a circunstância, por que não se abrir ao dom da maternidade, do coração, da adoção? Reze comigo, por intercessão de Nossa Senhora, pelas santas chagas de Jesus, dai o dom da maternidade. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Amém. São José, providenciai. São José, providenciai. Como tens providenciado através da Natália Mafessoni Machado, de Serra, Espírito Santo, Leonardo Zamparete de Queiroz, de Criciúma, Santa Catarina, São José, providenciai. E que surjam mais, né? Logo acima de São José, a capelinha peregrina das Santas Chagas. Amém. Bom, sobre a Santa Chaga, saiba mais. Para Tomé, foi preciso ver para crer, tocar o lado de Cristo para acreditar na ressurreição. Diante do próprio Jesus que mostra as santas chagas, toda descrença se acaba e Tomé exclama: Meu Senhor e meu Deus, hoje é Jesus que nos toca, nos convida a abandonar nossas dúvidas e incertezas e confiar. Santas chagas de Jesus, fortalecei e aumentai a nossa fé. Que coisa linda, gente. Ah, vou me dar no direito. Quero ver de novo, diretor. Vai, tem como soltar de novo? Vai lá, por favor. Olha aqui, as Santas Chagas de novo, coroinha. Pode soltar. Para Tomé, foi preciso ver para crer. Tocar o lado de Cristo para... Que coisa linda, gente. Pode cortar diante que eu vou comentar. Jesus que mostra as Santas Chagas, olha, toda descrença se acaba. E Tomé exclama: Meu Senhor e meu Deus, hoje é Jesus que nos toca, nos convida a abandonar nossas dúvidas e incertezas e confiar. Santas Chagas, puxa de Jesus, vida, fortalecei e aumentai, puxa a nossa vida, fé. Então vou agora também dar um testemunho, não meu, eu tenho muitos, mas aqui eu me faço porta-voz da Márcia de Patrocínio, Minas Gerais. Sua bênção, Padre Reginaldo. Alcancei uma graça através da novena das Santas Chagas, Padre. Comecei a novena pedindo para que a minha amiga, que estava desempregada há 7 meses, conseguisse algo. Ela estava tão cansada em deixar currículos e desanimada, pois nunca obtinha uma resposta. Ontem, Padre, ela me ligou toda feliz. Tinha sido chamada por uma firma onde havia feito uma entrevista junto com outras meninas e ela foi escolhida para ocupar a única vaga. Me senti atendida no meu pedido. Em momentos de crise, temos que perseverar na fé. Ela que escreveu. Em momentos de crise, escutou minha filha, escutou meu filho. Em momentos de crise, temos que perseverar na fé. Com a letra da música, as muralhas vão cair. Obrigado, Padre, por nos ensinar a devoção das Santas Chagas. Márcia, Patrocínio,
Minas Gerais. Então, Márcia, vamos juntos, joelho dobrado, coração contrito, graças e bênçãos serão derramadas. Vamos juntos, por intercessão de Nossa Senhora, pelas santas chagas, dai o dom da maternidade. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Pode pedir. Quarto dia da novena. Insista. Insista. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais do vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Você já pegou a vasilha com água? Os remédios, a roupa, uma foto? Você pode colocar na frente do televisor, pode colocar na frente do rádio, pode colocar na frente do seu computador. Esses dias uma pessoa trouxe um celular e abriu a tela. Alguém disse, não vale. Eu falei, não, para lá. Quem disse? Alguém pode medir o que vale ou não? Não é a fé que move montanhas? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde. Que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós. Que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso. Thank you.